Começando pelas divisões, eu reparti esse cabelo de orelha a orelha, reservei toda essa parte da frente e toda a parte de trás, tudinho, sem deixar nada de fora, um rabo de cavalo alto. Esse rabo de cavalo, você pode passar o spray de brilho para tirar o frizz conforme você for amarrar. Ou então usar uma cerinha que também resolve. Você vai precisar de elásticos de silicone transparente. Se você preferir, pode usar um bem colorido, que ele vai ficar aparente, como é para criança, fica bem legal. Nessa parte da frente, separe mechas de um dedo de largura, penteie bem para trás. E prenda com um elástico de silicone na divisão do cabelo aqui atrás. Prender bem firme, não apertado, firme, para não machucar a cabeça da criança. Faça essa mesma divisão ao longo de toda essa faixa de cabelo. Foram feitos 8 rabinhos, 4 de cada lado. Agora eu vou usar essas agulhas ou passa-cinta. Tem gente, cada um fala de um jeito. Isso você encontra em loja de cosméticos, em loja de acessórios para cabelo. Talvez você encontre até em farmácia. Hoje em dia a farmácia vende até remédio. Vou colocar a agulhinha aqui, ó, desta forma. Vou passar o cabelo por dentro dela, levando o cabelo para frente, e agora eu vou voltar com o cabelo aqui para trás, virando, torcendo, girando, e vai ficar essa voltinha aqui. Vamos fazer o mesmo processo em todas as mechinhas. Esta parte toda pronta, vamos agora trançar essas mechinhas aqui. Cada mechinha dessa, agora você vai passar um gel para definir melhor. Agora com essas mechas nós vamos fazer uma trança cesto. A trança cesto eu vou levando as mechas de um lado para o outro e alternando em cima e embaixo. Vou pegar as duas do meio e cruzar. E agora eu vou pegar essa da direita e passar para e levar para a esquerda, mas eu vou alternar. Ó, esta daqui ela veio por cima, então agora ela entra por baixo. E agora a da esquerda para a direita. Então, ó, esta daqui tá por cima, então esta vai entrar por baixo. Tá vendo, ó? Ela já ficou cruzada, ó. Vou fazer a mesma coisa com a mecha número 3 aqui do lado de lá. Tá por cima esta, então esta tem que ficar por baixo, senão fica as duas iguais. Vamos passar por baixo. E naturalmente por cima da outra. De novo, esta daqui, ó, tá por baixo, então aqui vai por cima. E é só ir alternando. Por cima, por baixo e por cima. Gente, isso daqui eu tô fazendo uma trança para, eu tô fazendo um penteado para daminha. Mas se você quiser inventar moda, você imagina esse trabalho aqui também num penteado de madrinha, fica muito bonito. Olha, agora se eu prender aqui, eu vou perder o trabalho, ó. Tá vendo? Vai virar uma coisa comumzinha, vai perder todo esse trabalho aqui. Então, o que que eu faço? Aqui nas laterais, eu vou prender com um grampinho.
Agora, todo o rabinho de cavalo e essas mechas laterais, nós vamos fazer os rolinhos formando o nosso coque. Vamos fazendo isso em todo esse rabinho de cavalo e encaixando os rolinhos aonde você quer. Gente, acabou a bateria, eu nem percebi da máquina. E eu fiz todos os rolinhos aqui, olha. Chegamos nesta lateral, eu tirei o grampo que estava prendendo aqui e eu vou colocar esse grampo, eu vou levar a base lá para dentro e vou prender com o grampo lá dentro. Agora eu vou fazer o rolinho. E cobrir a falha, o buraquinho que ficou. A mesma coisa eu faço com o outro lado. Vou tirar o grampo, pentear, passar spray de brilho. E a mesma coisa, vou levar esta mecha lá para dentro. Uma leve torcida, ponho lá dentro e eu vou prender a base depois que eu vou trazer o rolinho. Faço o spray fixador forte e vou fazendo a limpeza que for necessária. Enquanto eu faço essa limpeza, vamos mandar beijo. O primeiro beijo vai para Grace Lopes de Cabrobó, lá em Pernambuco, e ela deixou aqui a foto das trancinhas dela. Muito obrigada aí pela sua participação, um beijão para ti. E o outro beijo vai para Renata Rocha, ela é de Mariápolis, em São Paulo. Também mandou foto aí da trancinha dela. E quero mandar um beijo para Clary do canal Tranças Namba, que inspirou esse penteado de hoje. Agradeço. O meu super obrigada. Muchas gracias, Clary. Saludos de Brasil. O adorno você coloca o que preferir. Vou colocar esses espirais, pontinhos de luz em espiral. E aqui fica pronto o nosso penteado de daminha, super estiloso, olha que lindo. Agradeço muito vocês terem assistido. Não esqueçam do meu like aqui embaixo. Um super beijo e até a próxima!